eu sou a Naira do Made Café da Neon. A gente está aqui no evento do Campinas Anime Geek com a nossa estande do Made Café. Aqui nós vendemos muitos docinhos fofinhos, como por exemplo, brownies, donuts, tortas, brigadeiros, palha italiana, e também fazemos nossos drinks mágicos com glitter. E a gente faz todo o atendimento bonitinho para você vir aqui experimentar essa belezinha maravilhosa do atendimento de um Made Café.